Malta. Não, lá estava tudo na merda da área. Siga, siga, siga. Flip está. Sabia. Vai sair. Tá fuck. Nossa. Ah, Kiko. Vou devolver. Já devia ter entrado. É bem, é bem, é bem, é bem. Siga para trás rápido. Vou dar meio aqui. Ui. Vai fora. Puta, o gajo estava no meio e subiu tipo para cima. Desculpem, desculpem. Boa, bora. Foi mal jogado a minha parte. Foi? Estão lá em cima? Tranquilo, tranquilo. Saiam, saiam, trinco. Tu cá já, Machado, vais jogar. Não sei dele. Tu. Tipo aquela linha que estavas a dar ali, o Besser já estava a dar. Não, eu vi. Depois quando passaste, percebi. Azul claro, no pé. Passar? Agora para o trem, agora para ti. Queda. Falta. Já. Tinha X, recuo em centrais. Vai deixar recuar, já. Para ti, Fábio. Força. Vai, mano. Bem. Deixa. Entrei. Filha da puta, desculpa lá. Bem, bem, Luce. Vou dar aqui no trinco, não vai? Desce. Outro. Era bem, malta. Siga, siga. Tô. Tem uma grada muito boa. Tem o fim. Tenho dois aqui. Tem que estar o segundo. Vai, meu defesa. Mão em mim, mão em mim. Não. Não agaste também. Ou assim curto. Direito. Aqui? Ok. Testas. Quase. Best. Zaki. Machado. Gonzalez. Não. Siga a pressionar no meio campo. Bora. Aqui o 28 também é bora. Aqui. Yep. Acho que é o Intec. Torna da obra. Vou chip ao meio. Bem, Luz, bem, Luz. Não. Calma. Estou ao segundo. Bem, puto, bem defendido. Bem, bem, bem Flávio. Sim. Canadá. Bem. Cuidado no meio agora. Tranquilo. O colateral se fez à espana na frente. É, vou estar a ti em Canadá no, na cabeça. Já ganhou, é nosso. X. Pode já em mim se quiseres. Tá bem. Vou entrar. Já? Challenges for the ball. Looking a problem until the clearance was made. Yep. Best. That's a challenge. Primeiro. Ai, Jesus. Well, suddenly they could be on the counter attack.
Bem, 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 bem. Cuidado agora, cuidado agora. Bem, que problema agora. Ora caralho. Não me procures só sempre a mim, Kim. Vê se consegues pôr no trinco. Ah, puta. Sim, só quis buscar no pé. Ei, mesmo, está nossa, está nossa. Só, mas com cuidado. Eu fico com este, Ludo. Fica com o outro. Fica. Entendi. Vem na puta da bola, vem para cá. Vai, vai, vai. Vai, Machado. Estou na linha. Tu estás a ver, Xé? Os meio. Fui. Falta. Siga, vamos tentar marcar aqui um gol de falta, caralho. Pessoas centrais na barreira, não estão? Sim. Total ponto, cara. Oh, cuidado aí a defender. Eu estou cá atrás. Acho que vais ganhar a tua box. Ah, ok, esquece. Vais dar XP. Podes dar. Vai. Foda-se. Estás fora de jogo, gente. Pois! Já, yeah, yeah, por isso eu percebi. Tens, Bess. Acho. Pronto. Fixe. Vai-se demorar um bom tempo, passa a sair do Bess. Não fez nenhuma animação aquilo. Estão aí para o mesmo sítio, se és bom. Sim, mas eu parei logo assim que ele também veio correr. Eu perdi o meio. Vem aqui. Bem, cara. Vamos lá, caralho. Uma merda. Epá, posso dar a minha opinião? Podes. Vamos parar de forçar o meio, mano. Eles só fecham o meio. Eles cagam para as aulas, mano. Eles deixam-te correr à vontade pela ala forte. Eles só querem fechar o meio. Porque já sabem que nós vamos dar a aula e vamos passar para o meio. Eles estão-se a cagar para as aulas. Isto tem que haver mais cruzamentos. Nem que nós não ganhemos, temos que ganhar a segunda bola. Temos que jogar mais com estas equipas, tipo, mais à Legacy. Não há hipótese. Os gajos só querem tapar o meio, os passos no meio. Eles estão-se a cagar se nós cruzarmos. Sabem que nós não fazemos isso. Eles estão-se a cagar completamente. Eles só estão preocupados em tapar o gajo que vai a fugir para o meio. Bora, cara. Kick off here for the start of the second half. Vem. Nada. Estou atrás. Sorry. Bora, Messi, tua. Machado, Zaki, Best. Oh. Patience is the name of the game at the moment. Got to be. That's really the way to get the ball. Atrás. Tu vives. A great chance to go ahead. Deixa para um aqui. Ok, vou dar para ti. Um, dois. Não. Zé. Está lá. Chega assim. Bem, Machado. Vai, cara. Bem, Machado. Amarrado. Cuidado agora. Está tua, puto. É bem. Cuidado agora, dá no meio. Eu vou, Machado, vou. Era isso. Vem, Kiko, vem. Vem. Está nosso. Oh, fuck. Estão em linha? Ai, óbvio. Nossa, bem, olha a linha, cuidado. Vou este, vou da boa. Tá. Cuidado, vamos lá. Diz que eu já li.
Nós não podemos ter medo de pressionar estes maramães. Estes gajos têm que ser de metal lado só até lá atrás. Ora, Ju. Não estava. Puta do boneco, pá. Assumiu-me. Vai ter, mas não, puto. Podes ir indo para a tua luz, podes ir. Ah, bem, puto. Puxa, Kim, puxa. Tens? Estou? Era bem, sim. Por causa ia para o João, não é? Por causa. Ricardo! Tens um a fugir? Vai lá. Estou a segundo. Foda-se! Foi para se vida. Bora lá. Eu também estava sozinho na entrada lá. Vamos. Xixi, bora. Estou com o PS Force. Tá certo. Não. E a mim também. Também estava um boneco aí lá. Chefanta. Temos tempo, bora lá. Bora. Pressiona. Anda, Luz, vem connosco. Vai. Vamos por cima deles, caralho. Foda-se. Este já não joga. Já não sai daí, meu. Só pelo ar. Cuidado em cima, tem baixa. Canadá! Ah, filho de uma puta, é bem Canadá. Não, não é. Está atrás. Vamos lá. Está para ti, Intec. Ok, então mete para o meio. 2, 3. Ok, casar de ar. Vou dar para o meio eu. Um gajo anão, queres meter no meio? Puto, pensei que era para entrar, queria dar uma. Eu estou a ficar no meio, estou a fechar o meio. Eu vou ir para o segundo, Ok, eu vou. Está, bem defendido. X. Bem jogado então. Estavas no meio já. X. É, bem jogado. Best. Sim. Usa. Ai, fora do jogo. Ai, não, é golkin. Não, é para tocar de boa. This punishment, he's going to show a card now, but he wanted that previous attack to at least find its natural conclusion. Yeah. Yeah. He's one of our more experienced refs, isn't he? And I like watching him go about his work and showed his experience there. Siga, pressiona. Heitinger. Biana. Cabrão, que foi? A segunda. The goalkeeper still in play. Não sei o que dizer, o gajo bugou. Número 5, ainda aqui, olha aí o número 5, puta boa da grande. Pá, eu estou mais azul, não é? É, mas é que esse Van Dijk está aí todo. Ah, bem, eu vou ter cuidado. Ah, pois é, sério. Era o Van Dijk. Está a dar segundo. Meu Deus. Vai, Minha! Anda a luz, é um bot. Canto, bora. Deve encarar. 7 pontas, ainda cá, tem. Vai pela esquerda. Vai. 1, 2, 3. Fora! Estamos bem! Chefe, estou a ver! Olha bem, mano! Centrais! Mas onde é que é o primeiro posto? Mete lá a minha frente, vamos! Vamos outra vez que se fala! 1, 2, 3. Decided that this time they're going to play the short corner.
através. Meu, querem tentar... Não, não dá deste lado, pois não? Não. Dá. Querem tentar? Vem cá. Tem medo para trás? Eu? Yeah. Okay. É, tens de meter o lado esquerdo do Miguel. O lado esquerdo do Miguel, estou aí. Sim, para aí. Triângulo ali, um logo. Yeah. Entras tu, né, Intec? Aham. Uh-huh. Vou jogar para tipo. Depois ele vai dar X para o Maps. Ok. Um, dois... Ei, se eu... Caralho, o gajo diminuiu a bola, desculpa, puto. Vai para a linha, João. Foda-se, what the fuck. Vai para o Bessa. Vai? Outra. Passa a bola! Ai, mano, eu fico... Estou a largar todo, estou a largar todo. Assim mesmo. Vai para essa. Vai, che? Tens? Estou a largar. Tio? Estão a lagar, estão a lagar, estão a lagar. Toma aí, toma aí. Ai! Nossa, o meu. Cai baixo e tem cuidado. Meu, foda-se. Não dá. Afaste. Oh, meu Deus. Fora de jogo. Um ataque. Mete no Canadá, mete no Canadá. Então espera, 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 podes pôr agora, podes pôr. Vai. Fica nas costas, Canadá. Frente, frente, frente. Vou para a linha aí, ó. Entra aí. Minha, minha. Foda-se, caralho. Pariu, mano. Perdido. Foda-se. Sempre a sofrer os jogos todos agora. Puta que pariu esta merda. Estamos a dar uma para a caixa. Por exemplo, aqui. Aqui esta última. Nós fazemos sempre igual. Eles já sabem. Eles só tapam o passe. Não sabem, João. Sabem porque eu quando faço esta corrida, o gajo mete à frente. O gajo sabe que não me manda nem por cima, nem para o lado. Vai para ali. Eles sabem. Eles também, estamos o campeonato todo a fazer sempre estas jogadas. O pessoal já está a micar. Eu que eu noto. Eu antes conseguia fazer estas corridas, agora não consigo. Eu não consigo entrar ali, porque o gajo já sabe. Este gajo vai meter triângulo para ali, para o gajo manda para o meio. Já contra os... Então com os Zagas e com o Marítimo é que eu noto isso. Os gajos só tapam o meio. Estão-se a cagar. Tá, estes gajos não cruzam, estes gajos só querem jogar para o meio. Não sei. Vocês têm direito a essa opinião. Tranquilo. Olha, desculpem só interromper. Façam aí uma sem mim. Tem que fazer uma cena. Eu não concordo. Não acho que estes gajos saibam nada.